eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão, dia 23 de outubro de 2021. Vou estar mostrando e repassando este glitch, porque muita gente está falando que tomou um hotfix por não estarem conseguindo bugar lá no complexo. Então, vou mostrar o passo a passo como fazer o Avenger Modded, exatamente, Car to Avenger. Olha só, galera, estou gravando neste exato momento do sábado. Então, eu vou mostrar aqui, ó, uma das missões que a Rockstar colocou na atualização, que é as sobrevivências, né? Do Halloween, né, galera? Então, tá aí, ó, duplo dinheiro e duplo RP. Só para vocês verem que não é fake, que não é vídeo repostado, coisa que eu não faço, tá? Então, tá aí, ó, galera, siga o tutorial, PS4, PS5, Xbox vai conseguir fazer. Presta atenção que a gente vai precisar de ter a boate, obviamente, e vamos precisar de ter o Terror Byte original. Não adianta você ter o Terror Byte na B2, na B3, na B4, precisa ser o Terror Byte original, ok, galera? Igual eu tenho aqui, tá bom? A gente vai precisar também de ter a garagem B2, B3... ou a B4, tá, galera? A gente vai necessitar. Então, olha só, aqui na B2, tá? Garagem B2, tem que estar completamente cheia, não importa de qual carro seja, e vamos precisar ter uma moto única. Ah, o que é moto única que eu não sei? Galera, moto única é uma moto que você só tenha ela, entendeu? Que você não tinha ela, por exemplo, eu não tinha essa BAT, eu fui lá e comprei e só tenho ela no meu inventário. Pronto, isso é uma moto única, ok? Na B3 ou na B4, preste atenção, B3 ou B4, vocês vão colocar o carro doador. O que é o carro doador? É o carro que vai passar, né, a tunagem para o Avenger. Tá, galera, eu sugiro que façam com o Revolter, tá? Para tá passando estampa e tudo mais. Eu tenho duas cópias iguais, justamente que se não der certo de primeira, eu tenho um sobressalente aqui. B3 e B4 também precisam estar completamente cheias. Estou numa sessão pública porque é melhor para bugar e o amigo está na mesma sessão, tá, galera? A gente precisa que o amigo esteja na mesma sessão. Vamos precisar do problema Bogdan, né? É o golpe final lá do problema Bogdan para a gente tá bugando e vou mostrar porque muita gente tá mesmo falando que tinha tomado um hotfix. Aqui fora a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar um carro que comece com a letra T para ficar muito mais fácil da gente estar localizando o Terror Byte, tá, galera, lá na hora do bug. Então eu tenho um Taurus, ok? Ele já chegou aqui, tá? E agora a gente vai lá pro complexo. O amigo pode estar em qualquer lugar da sessão, não precisa estar lá junto com você, tá? Aqui no complexo. Chegou aqui, a gente vai fazer o bugzinho de sempre, ok? Então a gente precisa estar registrado. Vou ligar pro Gerald, pro Martin ou pro Simeon e vamos solicitar um serviço. Assim que chegar o serviço, a gente vai fazer o bugzinho que tá chato mesmo de fazer. Olha lá, deixe aberto no telefone,
tá? No convite. Option lá no fundo, meio segundo depois, ou melhor, eu vou confirmar o convite e meio segundo depois eu solto o option. Olha só que tá dando um segundo barulhinho, tá, galera? Um cliquezinho. Esse cliquezinho não pode dar. Ok? Não pode. Olha só. Vamos lá. Agora, olha só. Vamos lá. Olha só. Agora deu certo. Não teve o segundo cliquezinho. Então eu venho aqui em GTA Online. Serviços, jogar serviços criado pela Rockstar, missões, um serviço titânico. Assim que eu confirmar, setinha da direita sem parar. Ó, setinha da direita, setinha da direita. Até que aconteça o bug, tá, galera? É legal fazer numa sessão pública porque buga muito mais rápido. Olha lá, o problema Bogda, Simeon e não Lester. É isso que tem que dar, ok? Agora eu vou vir aqui embaixo em confirmar definições. Venho aqui da sessão atual, né? O amigo está na minha mesma sessão e convido o amigo para entrar no meu lobby. Ele vai entrar. Assim que eu colocar para jogar, eu começo a colocar setinha para baixo. Tá, galera? Porque senão a gente pode entrar direto no jogo, tá? No serviço, e aí já era, tem que repetir. Então eu tô colocando aqui, ó, setinha pra baixo sem parar, tá? Fica apertando setinha pra baixo, olha só. Fica apertando até que apareça pra gente tá localizando os veículos, olha só. Apareceu aqui, ó. Então eu venho aqui, setinha da esquerda, terror byte, não faço nada, e a gente vai esperar aquele tempozinho ali embaixo, tá, galera? O reloginho, ó, que tá contando, terminar a contagem regressiva sozinho. Não coloquem pra jogar, ok? Tem que esperar este reloginho aí da contagem regressiva acabar naturalmente. A gente começa a ouvir o bipzinho. E a gente vai aparecer dentro do submarino Kosatka, que é o submarino do Ato 2, né? É, o nosso terror byte está aqui dentro, só que não dá para ver, tá, galera? Então, o que que a gente faz agora? Olha só, ou você ou seu amigo vai sair da missão para dar missão fracassada. Então eu vou levantar o telefone aqui, X quadrado e X para dar missão fracassada. O amigo, a única coisa que ele vai nos ajudar é só nisso, galera, é só entrar no lobby com a gente. Mas ele precisa estar na mesma sessão, ok? A gente vai aparecer aqui no Monte Shield. Vou abrir o mapa, que vocês vão ver que o Terror Byte vai aparecer lá no pé do Monte Shield como veículo pessoal. O que a gente está fazendo é tirando o rastreador deste Terror Byte. Então agora eu vou fazer um teleporte até a minha boate. Se vocês quiserem fazer o teleporte, né, com um modo de mira diferente, então faça. Eu, como não tenho nenhum amigo nesta conta, tá, galera? Então eu vou fazer o método de desconectar o controle. Olha só, vou confirmar aqui com o quadrado, né, para tá entrando. Vou vir aqui, ó, em som e dispositivos, vou deixar o cursor em cima de desligar o dispositivo. E assim que eu subir para as nuvens, eu vou lá e vou desconectar o controle. Olha só, vou confirmar para subir para as nuvens e rapidamente venho aqui, tá? E a gente tem que aguardar aqui em torno de 40 segundos, tá, galera? 40 segundos, não menos do que isso. E aí, quando a gente reconectar o controle apertando o PS, a gente já vai aparecer aqui na porta da boate com o nosso veículo, que é o Terror Byte. Se vocês fizerem pelo modo de mira diferente, basta vir aqui, ó, em veículos e solicitar o veículo pessoal, que vai vir o Terror Byte. Agora vamos colocar este Terror Byte na B2. Ela tem que estar cheia, tá, galera? Viu aí que eu substituí? E vamos colocar em cima daquela moto única. É, a única bat que eu tenho no meu inventário. Vamos sair.
vamos aposentar de chefe, tá? No meu caso, eu estou de chefe e vou registrar como motoclube e vou solicitar aquela moto única, que é a Bate. Olha só. E vamos levar essa moto agora em uma garagem aonde esteja vazia, com uma vaga vazia. Eu não aconselho vender, tá, galera? Porque às vezes muita gente pode estar no limite diário aí e não tem como vender. Então leve para uma garagem com uma vaga vazia. Olha só, agora a gente vai necessitar de ter um veículo que contenha a letra A no início, né, galera? Pra gente estar procurando o Avenger. Então eu tenho este Asia, é baratinho, $10,000 este veículo, tá? Que eu vou estar utilizando este veículo para estar localizando o meu Avenger, tá? Então vamos lá pro complexo agora, tá, galera? Vamos voltar lá pro complexo, lembrando que a gente está numa sessão pública. Não se esqueça de convidar o amigo novamente para a sessão, porque quando ele saiu do lobby da primeira vez, ele foi para uma outra sessão aleatória. Então convide ele para a sua sessão, é essencial, tá bom? Olha só o meu Avenger, galera, não tem tunagem nenhuma. E o que que a gente vai fazer aqui, tá, galera? Prestem atenção, porque o complexo também precisa estar completamente cheio. Exatamente, para a gente estar obtendo o alerta de substituição. Vamos entrar no Avenger para que não dê erro algum na hora do glitch. Então, setinha da direita. Galera, eu faço dessa forma e nunca me deu problema. Eu faço de primeira. Olha só, eu vou trocar a pintura do meu Avenger. Coloque aí a que vocês quiserem. Eu vou colocar este azul. Vou sair do Avenger para que a bolinha carregue no canto inferior direito. Olha lá, carregou. Volto para o Avenger. E vamos sair com ele lá para fora. Eu faço dessa forma e nunca me deu problema, tá, galera? Olha só. Saímos aqui fora. Agora vamos solicitar aquele veículo com a letra A. Então, como eu já tinha solicitado ele antes, eu vou clicar aqui em solicitar o veículo pessoal. Tá aqui, já chegou. Então eu troco o traje. A bolinha carregou. Entro novamente no complexo e vamos repetir o bug lá no painel, né, aqui do problema Bogda, tá, galera? Vou mostrar aqui, tá, galera, de uma forma agora um pouco mais acelerada para não ficar muito longo, já que o tutorial é completo, né? Então nós vamos repetir da mesma forma que eu mostrei fazendo com o Terror Byte, tá? Vou colocar numa velocidade um pouco alterada aqui, né, para não ficar mais longo o vídeo. Então solicite aí, tá, galera? Faça todo o processo até que bugue novamente, já deu aqui. E aí, chame o amigo novamente, já que ele está aqui na sessão. Coloque para jogar e comece a colocar setinha para baixo, tá, galera? É, exatamente para não entrar no lobby direto, olha só. Até que apareça aqui para a gente estar procurando o Avenger. Mesma coisa, não coloque nada para jogar, espere o reloginho lá no canto inferior direito acabar, a contagem regressiva naturalmente, e aí a gente novamente vai aparecer dentro do Avenger, ou melhor, dentro do Kossatka, me desculpe aí, tá, galera? E vamos fazer a mesma coisa, abre o telefone X quadrado e X para estar saindo do lobby, tá? Para dar missão fracassada. Novamente vamos aparecer em cima do Monte Shield. E dessa vez eu vou fazer um teleporte até o meu complexo, tá, galera? Da mesma forma, desligando o controle, ou se você tiver aí amigo com mira diferente, então faça, né? Eu que não tenho mesmo amigo com mira diferente nessa conta aqui.
chegando aqui, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar qualquer veículo, tá galera? Um veículo de qualquer garagem aí. Eu sugiro que solicite um veículo que a gente vai estar perdendo, tá galera? Então eu vou solicitar este mesmo, o Asia, que eu tinha solicitado antes, com a letra A, porque é baratinho e a gente vai estar perdendo este veículo posteriormente. Vamos substituí-lo. E agora, galera, veja que meu Avenger já mudou de cor. Já é um bom sinal, tá, galera? Já é um bom sinal. Agora vamos entrar novamente no Avenger. Vamos colocar setinha da direita. E vamos fazer qualquer mudança. Vou colocar aqui a blindagem. Vamos sair do Avenger. A bolinha carregou. Vamos lá para fora. E vamos colocar a restauração, tá galera, em qualquer lugar que vocês quiserem. Eu vou colocar na boate para ficar mais prático, tá? E um detalhe, assim que voltar do modo história, galera, não pegue veículo pessoal, ok? Vou trocar o traje para dar o save. E vamos até o modo história, tá galera? Chegando no modo história, a gente vai fazer uma sessão apenas de convite. Bom, rapaziada, já chegando aqui na boate B2, na garagem B2, vamos entrar no Terror Byte. Vamos colocar a setinha da direita. Vamos fazer qualquer mudança no Terror Byte. Vou vir em blindagem. Saia do veículo. Vamos lá para fora. Chegando aqui fora, vamos abrir o menu de interação e vamos solicitar o veículo pessoal, ó. Tem que vir o Terror Byte, tá? Agora é onde tudo vai acontecer, galera. Vamos colocar agora na B3 ou na B4. Tem que estar cheia. Olha só, no meu caso aqui é a B3, que está os veículos que vai transferir a tunagem para o Avenger. Olha só, garagem cheia, substituo. E vamos colocar em cima do veículo doador. Que vai passar toda a estampa, todo o mod deste veículo para o nosso Avenger. Vamos sair. Se tudo deu certo, né? Abra o menu de interação, solicite o Avenger. E vamos pegar de uma vez aqui um carro de NPC que entre dentro de nossas garagens, tá galera? Por quê? Porque posteriormente vamos desbugar a vaga do Terror Byte que está bugada, ok? Então já vou pegar este veículo. Vou vir aqui até o Avenger, chegando aqui e... BAM! Olha que insano, galera! Sensacional, insano, muito top, continua funcionando. Esse glitch, este método foi trazido aí com exclusividade do nosso parceiro... O Memories X Memories
Salve, salve, meu parceiro Memories. Esse glitch é pra ficar na história, cara. Insano, muito top e continua funcionando. Olha só, galera, o que a gente vai fazer agora? Eu vou devolver este Avenger e vamos comprar agora um carro grátis lá dentro do complexo. Lembra que eu falei que nós iríamos perder um veículo lá dentro? Então, exatamente aquele veículo que a gente colocou lá dentro, a gente já perdeu. Então, vou completar a vaga do meu complexo para que nada bugue. Olha só, complexo, vou comprar aqui, olha lá, vendido, ok. Vamos comprar outro em cima da B3 ou B4. Aquele Terror Byte que a gente colocou em cima do carro doador. Olha só. Agora a gente tem um Terror Byte lá na B2. Ok? Este vai ficar quietinho lá por enquanto. Agora vou pegar este veículo e vamos levar para qualquer garagem nossa. Pode estar cheia ou vazia, não importa. Olha só que eu tenho uma garagem cheia. Vou substituir em cima de um carro qualquer que eu queira perder. Entro no veículo novamente, vamos lá para a boate. Chegando aqui, vamos destruir este veículo. Estamos fazendo o processo para desbugar a vaga do Terror Byte. Destrua o veículo. Vou entrar primeiro aqui na vaga do Terror Byte, para vocês verem que a vaga da gente fica bugada. Né? Todo mundo fala, ah, perdi meu Terror Byte e tal, enfim. Tá, então a gente já vai desbugar isso. Vou lá para B2. Veja que agora eu só tenho este Terror Byte. Entro neste Terror Byte. Setinha da direita. Faça qualquer mudança novamente no Terror Byte. E dessa vez, vamos sair da garagem. Chegando aqui fora, pode deixar a restauração ou aqui mesmo na boate, ou coloque aí última localização, enfim, tá galera, eu vou colocar aqui em última localização, vou trocar o traje e vamos até o criador e vamos fazer uma nova sessão de convite. Vou dar uma acelerada aqui também. Já de volta aqui na garagem do Terror Byte e BAM! Tá aí, o nosso Terror Byte já foi desbugado, a vaga dele, né galera? Então tá aí, vaga desbugada do Terror Byte, exatamente. E Avenger completamente modded. É, Car to Avenger, continua funcionando. Então, like no vídeo, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Espero que tenham gostado e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.